Sobrou de mim. Eu sei que o culpado outra vez fui eu. Triste de errado, eu que era lindo. Ajuda outra vez, Senhor. Me dá de volta o que é meu. Me ajuda, me ajuda, Deus. Me dê uma chance. Deixa aqui só, Monte Sinai, não deixa o sol. Quero ser melhor que antes. Adorando, apresentando Pastor João Eduardo, Doutor João Eduardo, Bel Branco, Apóstolo Vladimir, todos os pastores, todos os ministérios. Glória a Deus, aleluia, apresentando, apresentando que Deus me dê toda a direção, tudo que eu tenho que fazer, aleluia, e eu estou aqui apresentando, aleluia, aleluia, todo o meu ministério, aleluia, a ação social filho da graça.